Zona de conflito. Capturem os objetivos. Assegura a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. A gente pegou a liderança. Coordenadas marcadas. Lançando construção. SMT marcada para aquisição. Marcando o molotov. Vai para a localização do alvo. Zona de conflito perdida. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. Ponto marcado. Zona de conflito contestada. Contestando a zona de conflito. A gente perdeu a zona de conflito. Lançando conflito tá controlada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Zona de conflito localizada. Vai para a localização do alvo. Assegurada. Ponto marcado. Avião espião hostil estabelecido acima. Lançando incendiários. Começando a zona de conflito. A gente perdeu a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. A gente perdeu a zona de conflito. Um atirador. A zona de conflito está controlada. Mandando o molotov. Identificada. Os hostis continuaram a zona de conflito. Alvo aliado, não atira! Ataca aquela zona de conflito. Lançando o molotov. A gente perdeu a zona de conflito. Torreta SAM ativada. Zona de conflito localizada. Zona de conflito assegurada. Avião espião hostil estabelecido acima. Tenho visual da comunicação inimiga. Comunicação hostil eliminada. Comunicação removida. Blindagem corporal. Avião espião removido. Na palma, caminho. Vai para a localização do alvo. Presta atenção nos alvos.
Zona de conflito localizada. Zona de conflito assegurada. Matei. Contestando a zona de conflito. Lançando fragmentação. Zona de conflito localizada. Zona de conflito está controlada. Máquina da morte mobilizada. Lançando incendiária. Marcando ponto. Ameaça derrubada. Granada de fragmentação hostil. Ponto marcado. Armando mina de gás. Vai para a localização do alvo. Atirador hostil. Marcando ponto. Localizada. Os hostis estão com a zona de conflito. Você e eu vamos ter uma conversinha. Mandando molotov. Comunicação inimiga removida. Estabelecendo torreta SAM. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito identificada. Lançando meu lance. Os hostis estão com a zona de conflito. Aquela zona de conflito é o nosso alvo. A zona de conflito está controlada. Contestando a zona de alvo. Zona de conflito perdida. Comunicação offline. Máquina da morte sendo ativa. Míssil cruzador aguardando mobilização. A zona de conflito está controlada. Concussão lançada. Marcando pontos. Lançando pontos.
Avião espião inimigo chegando. Avião espião inimigo derrubado. A zona de conflito está controlada. Perdeu a zona de conflito. Zona de conflito localizada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Perdeu a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. O tempo tá contra a gente. Tragam essa pra casa. Abaixa a cabeça. Atira todos. Canhão de mão. A gente perdeu a zona de conflito. Dessa vez não. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. Vai, meu... Hostil, a caminho da sua... A gente perdeu a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. A gente perdeu a zona de conflito. Vamos encerrar por aqui. Recuar e ir para a extração. Seguir para a extração. Vamos sair daqui. Comunicação hostil. Beleza. Já era. Camuflagem de robô. Camuflagem de ponto de controle.